E aí chegou a hora da gente assistir uma das imagens mais bonitas de uma final, das coisas mais lindas do futebol, quando os jogadores levam a taça a quem realmente importa. Levam a taça ali para a torcida. Jogadores e torcedores comemorando juntos esse título. Festa muito bonita com a torcida. E depois de toda a festa, chegou a hora de tirar aquela foto que não vai sair em lugar nenhum na era digital, Caio Ribeiro. Você sabe que na hora você não dá muita importância, Thiagão. Aí chega o dia seguinte, baixa a adrenalina, você vai se ver na foto e você não tá lá. Dá um desespero. Mais um passe certo. Olha que linda bola enfiada. Salve-o! Tem escanteio marcado. Será que vai sair o empate do placar? Vem a batida de escanteio. É mais um escanteio. Pegou o goleiro, sensacional! Que chance de pular na frente! E eles abrem o placar da final. Gol! É do Benfica. Tentativa do gol. Pegou na defesa. Vai pro gol o Jonas. Tem tiro de canto pro Benfica. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Jonas! Mais um escanteio marcado. Não dá para perder essa chance. Vem a batida de escanteio. Marega! Defendeu o goleiro, sensacional. Reflexo puro. Finalização a queima-roupa. Defesa ainda melhor. É só bater pro gol. Marega! Saiu a conclusão. E tá dentro da caixinha. Gol! Gol importante para ter alguma esperança nesse final. O time toca a bola na defesa. Não! Gol contra! Que presentaço pro adversário. Gabriel. Veio o chute. Defendeu Casillas!